Vamos trocar aqui a telinha do esse aparelhinho aqui, um Huawei P30 Lite. Eu já dei um calor nele, tá? Ele tá com a tampa traseira destruída. Então, queria dizer para vocês que não tem muito o que fazer aqui nessa tampa aqui no caso, né? Vamos só tá tirando a tampa traseira aqui. Deu um calor aqui no aparelho. Vamos inicialmente testar a. Inicialmente vamos testar a. A tela que chegou. E aí já vamos dar orçamento para o cliente. Olha aí. Tiramos a tampinha aqui. Né? Então vamos agora partir para o próximo passo, que é soltar aqui a proteção superior para não soltar esse flat aqui. E depois vamos puxar a bateria fora e vamos estar soltando o flatzinho do display para tá trocando aqui soltar os parafusinhos, deixar os parafusinhos aqui bem interessante que a Huawei tem essa parada de ter parafusos específicos. Tem até um lacre aqui. Tem parafusos maiores, parafusos menores. O cara tem que estar ligado nisso, porque senão. Estamos acabando não conseguindo montar ou montando errado. Vamos soltar aqui em cima para soltar esse flat aqui do sensor digital. Depois nós vamos estar colocando aí a tela. Chegou para ver como é que fica. Ai, soltando aqui o último parafusinho. Olha isso aí. Aqui é um.
Tá soltando aqui a bateria. Sou um baita num adesivo aqui lateral. Conseguimos tirar a bateria fora. Vamos estar soltando aqui. Eu não sei, até agora eu não entendi por que que os caras colocam um adesivo desse tamanho. Totalmente desnecessário, né? Então vamos colocar a bateria de volta aqui. E vamos ver o que vai acontecer agora. Vamos ver se esse aparelho aqui vai ligar. Vamos colocar aqui vou colocar a bateria de volta. E vamos testar o tela nova. Ó, tá dizendo que tá sem bateria. Aí, ó. Vamos dar uma carguinha nele pra ver o que que acontece. Vamos dar um tempinho aí. Chegou a última novidade em película definitiva do Dr. Nano Hidrogel. E um produto de altíssima tecnologia, inquebrável com alto reparo, não arranha por conter nanopolímeros. Também temos a opção privacidade e anti-luz azul, ideal para quem precisa trabalhar ou estudar até altas horas da noite. Nossas películas dificilmente embaçam pela sua capacidade oleofóbica. E também não ficam opacas porque nosso material não sofre danos pelos raios UVA e UVB. Também temos películas traseiras para todos os smartphones, bem como proteção para lentes de câmeras traseiras. São mais de 10 mil modelos, incluindo todos os aparelhos chineses e importados. Bem como tablets, GPS, notebooks, gamepad, câmeras GoPro e DSLR. Chame o doutor, reclama e adquira a sua Uau! pelo Telegram ou Instagram. Já imaginou nunca mais gastar com película para o seu smartphone? Isso já é possível. Com as películas do Dr. Nano Hidrogel. Economize seu dinheiro suado.